Aqui promovendo no União a presença da banda Lordão. Coisa boa, é isso aí. Vamos começar a nossa festa hoje, se despedindo dessa mini excursão aqui pro Brumado, Caetité, Guarambi. E a gente quer deixar um grande abraço. E se Deus quiser que a gente puder, a gente vai voltar aqui para fazer novo som para vocês. Vamos começar a nossa festinha.
Vem meu amor, vem
dos anos 60. Vamos relembrar Renato e seus Mutantes. Vem pra passar, vou te embolar com o pacar. Vem pra baixar,
Thank you.